No vídeo de hoje, eu vou fazer um vídeo. Claro que eu vou fazer. Oi, boa tarde, gente. Me chamo Kari. E eu vou fazer um vídeo hoje. Tô falando até baixo pra ele não ouvir. Mas eu vou fazer um vídeo hoje ignorando o meu marido. Porque eu sou uma pessoa que eu não consigo ficar sem ignorar e nem ficar quieta. Porque eu só falo demais. Aí eu vou abrir mais a janela pra poder enxergar melhor, né? E eu vou fazer esse... Vou posicionar a câmera aqui. Vou fazer assim, ó. Calma aí, o celular não quer parar. Não, mas acho que não deu pra ver nada. Pera aí, gente. Deixa eu ver. Isso aqui vai dar. Fica deitado aqui. Eu vou ignorar. Ele... Aqui não dá pra ver nada mesmo. É o único jeito. Dá pra ver, gente. Dá nem com esse negócio. Vou deixar no pause aqui. Dar uma pausada porque tá demorando, né? Pra vir. Ele tá lá fora. Ele vindo. É que ele é assim, meu filho. Ele gosta de falar. E eu também gosto de falar. Só que normalmente quando eu não falo, ele fica. Ah, fala comigo, fala comigo. E eu nunca fiz isso. De ficar o dia inteiro sem falar com ele. Eu vou tentar pelo menos uma meia hora, porque eu sou muito tagarela, gente. De verdade. Então eu vou tentar meia hora sem falar nada com ele. Que já vai ser um desafio pra mim, porque... E aí, cabeça de birimbá. Cabeça de nós todos. Cabecinha de nós todos, cabecinha. Vai ficar desse jeito agora. Fica melhor. Cabecinha de birimbá. Cabecinha. Nós todos. Vai ficar sem falar. Tá bom. Não faz uma coisa pra você. Tá meia hora sem falar. Tá um dia inteirinho sem falar nada. Só se balançar com a cabeça. Sim é sim, não é não. Não tô nem aí. Só visita esse aqui. Esse aqui. Perninha. Perninha chegou. Perninha. Tô passando uma linha de leitor store. Esse som. Fazendo um sarno agora. Entendeu onde que eu fui? Você quer saber onde que eu tava? Uma das que eu cabecinha. Eu tava no Mato Grosso do Sul. Santa Catarina. Ah, ela tava até atrás. Tava arrumando esse negócio. Então, cria Whey e Ratatu. Que é Ratatouille também. Galinha, ganso, pato, porco, marimbondo. Gambá. Gambá também. Além das cachorras, cria gambá. Também é uma matão. Ó, legal fazer isso.
Calma, né? Vai ficar um biscoitinho no boutique. Biscoito na boutique. Piquenique na boutique. Titanic na boutique. A caneta em cara de canha. Creme bem nas costas, ó. Os pontos vitais. Quase falou. Se insistir eu consigo. Se eu insistir eu consigo. Se eu insistir eu consigo. Com S-O, N-O. Turbo. Tô com S-O-N-O. Tô T-R-A-N-S. P-A-R-E-N-T-E. Quero ver se você descobre o que é isso. Transparente. Transparente, como se fosse. Vai falar. Vamos arrumar outro prato de galinha. Prato do. Você não sabe o prato que é? Vai ficar lindo. Eu bati em você mesmo. Sai fora. Já que você não vai falar comigo, sai fora. Fala. Aqui, ó. Bem muito feio. O que faz Faz o quê? Falou. Não tô nem aí. Falou. Tava filmando você já. Ganhei. Tá lá no canto, você não. Ganhei. Caiu na pegadinha. Como que você se sente? Ele não viu, ele nem reparou, tava lá embaixo. Eu acho que ele reparou que tava dando umas olhadinhas assim. Eu vi que ele tava dando os bigs olhos, ele é assim, fica dando bigs olhos no negócio dos outros. É, gente, pra fazer pegadinha com ele eu tenho que ficar ligeiro. Ligeira porque ele... Ai. Olha lá, agora fica no celular. Eu não gostava mesmo. Então, isso aqui, só pela minha vida aqui, se eu ganhei milhões e bilhões. E bilhões. E bilhões. Tchau, até mais tarde. Ai, gente, eu tô cansada. Misericórdia. A gente passa o dia brincando, ou com aquele, qual que é o nome? É, jogo da memória, né? Ou a dama. Ou a gente vai lá fora. Ai, gente, vocês querem ver como tá lá atrás? Ai, tô cansada. Lá atrás ficou muito legal. A gente vai criar coelho, galinha. Mentira. Ele quer criar galinha, ele quer criar um casal de galinha. É, eu tanto faz, porque eu não gosto muito de galinha, né? Mas eu acho bonitinho. Eu gosto de pintinho. Ah, mentira. Mas é A galinha lá da minha mãe lá, nossa, é mó legal. Porque minha mãe tem uma galinha. Minha mãe e meu irmão. E aí a galinha é mó legal. Ela fez carinho pra gente. Quando nós vai lá, é muito legal. Quando eu estiver lá, tiver a oportunidade, eu vou filmar pra vocês.
Muito legal. Aí eu vou criar coelho, porquinho da Índia. Coelho vai ser meu. Mentira, vai ser o casal. O meu é um dele. Aí vai chamar Cara e Anjo. A galinha vai ser Luciele e Donizete. Porque o nome dele é Donizete. Eu não gosto de se chamar de Donizete. É Donizete. Oi! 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 Olha! Olha! Onde que pode? Gente, olha aqui uma coisa. Calma. Não deu, eu ia bater na bunda dele, mas ele saiu correndo. Eita, pega. Você viu o barulho de carro? Ai, sai. Aqui, ó. Cadê todo mundo? Sumiu. Sumiu todo mundo, pera aí. Né, Marlin? Fala, eu sou o Marlin. Eu sou o mais novo da família. Não sei se dá pra vocês verem lá, ó. Subir na casa do vizinho. Pega o neguinho e subir na casa do neguinho do vizinho. Mel, sai daí. E a Mel também tá na casa do vizinho, né, Mel? Mel, que eu vou colher na casa do vizinho. Ai. Quê?